Rapidamente, Pocotor chegou, seguido de perto por Riso, o coelho divertido que sempre tinha uma piada na ponta da língua. Nina, a arara colorida, voou até a caixa com os olhos brilhando de entusiasmo, enquanto Bola, o macaco atlético, saltava de galho em galho com agilidade. Por fim, Pingo pousou suavemente ao lado de Luz. "Que descoberta interessante, Luz!" exclamou Nina.